isso aí, mano. Vamos para a Terra Nova. Vamos dizer que é aquele planeta lá, Chimbinha. Aquele planeta era a Terra, tá ligado? É o Não. mesmo planeta, só que era no passado, só isso. Não, não tô falando da série, ô chapado. Tô falando daquele planeta que é todo de gelo. Que merda. Esse bicho tá meio noiado, hein, cara. Eu não sei o nome desse planeta, mas eles falam como Marker Homeworld, né? É o planeta natal dos Markers lá, aqueles bagulho gigante vermelho lá. Mas eu não vou falar mais nada, né? Porque senão vai ser spoiler desse jogo, né? Isso. I'm inside the Terra Nova. Turnova. Parece até aquela música do Angra, tá ligado? É Nova Era, e os caras ficam falando em inglês e de repente falam alguma coisa em português. Vamos voando que é mais rápido. Não queria voar mais mesmo. Deixa eu ver aqui. Tá trocando de roupa, isso aqui tá zoado. Que diabo de roupa é essa, velho? É uma roupa meio estranha, os olhinhos dela é mó pequeno, tá ligado? Dá uma impressão que eu, sei lá, que eu sou meio cego, sei lá, um pouco estranho. Mano, é bizarra essa roupinha, velho. Você não tem que reclamar, cara. Eu quero uma roupa. Eu não tenho roupa pra usar aqui. Eu só tenho essa bagaça aqui. Beleza, aqui pelo que eu tô vendo. Terra Nova é o nome da nave? Sim, né? Bacana. Tem que ficar esperando você sair daí. Já decidiu o que vai vestir, ô moça? Claro, eu tenho que estar com estilo pra matar esses bichos Não, nojentos. sério, cara. É muito gay mesmo esse chimbinho. Puta que pariu, velho. Parece mulher se arrumando. Não, tem que ir. Ai, meu Deus. Será que aquele sapato combina com esse capacete? Devia dar pra fazer isso, mudar totalmente a roupa. Nossa, Ainda bem que não. Do jeito que tu é frescaiado, você ia passar um ano nessa porra trocando de roupa. Véi, você nunca jogou um RPG e. Daí você, tipo, você começa lá todo Cara, eu fudido, joguei daí no Champions, velho, no PlayStation final 2. você tá com aquela roupa foda, tá ligado? Mas É tipo isso. no PlayStation eu joguei muito Champions. Vamos pra qual andar? Um ou dois? No dois, né? Vamos pro 1. Mas a gente não já tava no 1? Ai, sei lá, você que tava controlando, pelo menos agora eu tenho três olhinhos aí. Legal, ele tem três olhinhos, tá parecendo aquele cara lá Lembra do Splinter Cell? Splinter Cell, isso. Splinter Cell, Sam Fisher. São bicho, é isso mesmo. Sam Fisher, melhor do que o. Do que o maluco lá do Metal Gear que assiste o nome. Ah, o Snake é foda, cara. Não fala mal do Snake, não. Aí. Snake é foda porque ele veio primeiro, cara. Ele veio lá nos anos 80, no Nintendinho, tá ligado? Nossa, que coisa. Metal Gear. Quando chegou no PlayStation foi o maior sucesso, cara. Cara, quando eu ganhei meu PS1, eu passava madrugadas jogando Metal Gear, velho. Tudo em japonês essa porra, era muito hardcore, velho. Porque eu peguei a versão americana, eu quase que chorava de tanta alegria. Faz aqui o bagulho aí. Que bagulho? O puzzle aí. Aqui? É. Vamos lá, vamos ver. O que que eu tenho que fazer aqui? Tem que girar o bagulhinho aí até acertar. Ah, eu tô lembrado disso aqui. Isso é muito fácil, cara. Mel na chupeta, mamão com açúcar. Ah, é? Então agora vai ter um puzzle pra você fazer. Ah, não. Devia ter ficado calado. Temos aqui, hein? Judging from the diagnostic, it's a real piece of shit. We can get it to work, can't we? We're swimming in a sea of spare parts. Que diabo é isso, velho? Arcade. Nossa, que pira! Cowboy do espaço, né? Não é mulher. Eu quero descer, caceta. Essas paredes parecem aquelas de manicômio, tá ligado? Sim, cara. Toda almofadada aí pros malucos não se matar nas paredes, só que não deu muito certo, né? Como dá pra perceber aquele fissa aí.
É, porque os caras botam um negócio desse aqui com uma parede sólida do outro lado, né? Os É, caras. meio difícil uma parede líquida, né? Mas beleza. Parede Olha os só. bichos ali. Porra, eu tô brincando só que é Splinter Cell, tô apertando pra recarregar e tô abaixo. Sim, é tudo a vez com Splinter Cell, velho. Aí vai escondido É, é ali. um jogo em terceira pessoa. Eu tô ligado como é, cara. Mas e. Cara, eu tô Droga, tão. toda hora eu vou recarregar eu abaixo. Que merda. Ah, retardado. Peguei um Aí. motor e. Eita! E foi! Ai! Cara, ele voou, velho. É porque eu dei um pipoco nele aqui, eu só tenho um Hadouken. Cara, que droga! Eu não posso correr porque é outro botão de merda. Ah, meu Deus! Ah, achou que ia pegar nós aqui. Head shoulders. Foi tudo pro. Nossa! Ai, eu não preguei ele, cara, velho. Que foda, mano. Pra mim, ele tá aqui no chão, mano. Mano, ele tá aqui, chibia pendurado, velho. Eu prendi ele pela bunda, cara. Mano do céu, velho. Eu crucifiquei o bicho. Peraí, eu vou crucificar o bicho aqui, peraí. Dá um tiro na mão dele. Ah, mas a mão dele descolou. Ah, não deu pra crucificar. Caraca! Droga! Vai descer, mano. Que foi? Desce a escada aí. Tá, beleza. Sério, velho, eu dei um tiro no. Desce a escada, daí o cara vai pra uma porta, tá ligado? Eu dei um. Não, só fui dar uma verificada. Dei um tiro no fiofó do bicho e ele grudou na. Ah, não, velho, que merda é essa? Robô saqueador. Saqueador, não vou dizer que tá errado. É, o saqueador, né? O mordomo lá. Ah, mordomo! Aquele que eu taco no espaço, né? Não, pera, cara, daí você sabe como usar ele, não, né? Não, não, me explica. Você mira com ele, daí quando. Vai, mira. Daí quando ficar. Ó, tá vermelho, né? A bolinha. Ou não? Não, tem nada vermelho aqui, não. Você tem que seguir a seta aí eu até sei, onde. Tipo um radar, né? É, tá ali daí o quando radarzinho, você tem uma chega seta. onde essa seta vira uma bola, daí é o lugar onde você vai ganhar mais coisa. Que é tipo aqui perto dessa caixa aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Mira aí, mira com o robô, só pra ter certeza. Ah, lá em Sunasuna, né? Não importa pra onde você tá mirando, o negócio é o lugar que você tá. Pra cá, pra essas caixas? Aqui onde eu tô, ó. Cadê? Vai, usa. Aí, não tá piscando a bolinha? É. Então, taca aí. Olha o viado. Sai da frente, criatura. E agora? Agora a gente vai embora. Larga ele aí. Seja um bom menino. Aí, depois ele vai aparecer no arquivo, eita. Eita merda. Olha a craia! Calma aí que tem algum outro bicho aqui. Ai, atrás! Ai! Isso é cabuloso, velho. Ah, vou ter mais um. Eu ouvi. Ali, ó. Ih, é o bichinho do capiroto. Pronto, já era. Cara, sério, eu tô me sentindo o Daryl do futuro com isso aqui. Por que o cara não quer subir? É tipo, você sai dando flechada nos bichos aqui. Ih! Ih! Tô pro ovo, desgraça! Diabo é isso, mano? Dá até mais um. Tem um aqui atrás. É, fácil, a música diz tudo que tá acontecendo. É, música cagueta, velho. É fácil, a vida fosse assim, né? Se tivesse um perigo perto, toca uma música dramática e você já sabe. Ah, velho. Ah, isso aqui é fácil resolver, ó. Isso é fácil, Ah, tá. Bota fácil nisso. É você com seu canhão aí, sua Big Fuck Gun, e eu com minha bazuca do capiroto. Pegando o mordomo aqui. Vamos ver se meu mordão pegou alguma coisa. Oh, motor hidráulico!
Uma peça pesada padrão. O negócio ele não deve ter chegado. Aparece na tela que o mordomo chegou, quando ele chega. Nesse plasma cut eu não vou mais gastar nada dele não, cara, sinceramente. Deixa eu ver se eu consigo, aqui tá aparecendo novo, dá pra criar nova arma? Cara, onde é que eu vejo menos blueprint aqui, velho? Onde tá escrito blueprint? Eu não sei como tá o seu MBF. Fabricante de itens. Aqui pra fazer os itenzinhos. Modelos. Ó, velho, dá pra fazer uns modelos personalizados aqui, ó. Wendler Revolver, pesado padrão. Dá pra fazer um já. É, velho, tá sinistro o negócio aqui. Não tem tantas opções, não. É, que você não tem canhão parte. De energia, cara. O que que isso faz, velho? Ferramenta um clássico. Ferramenta de extração de plasma, padrão, não sei o que. Inflige danos. Escopeta padrão? Será que essa escopeta é boa? Ó, pesado, fuzil. Ó, um fuzil aqui, ó. Metralhadora. Canhão de energia, que é tipo aquele que eu tenho na minha arma. Um revólver. Cara, eu fiquei com vontade de fazer essa escopeta, cara. É desnecessário. Por quê? Não é boa não a escopeta? É, escopeta é o quê? Shotgun, né? É. Ah, tá. Então beleza. Vou fazer ela aqui. Eu vou substituir ela pelo aquele meu plasma cutter, tá ligado? Que eu não uso ele, velho. É muito inútil. Perto dessas armas aqui. Se pá, eu consigo fazer uma modificação nela, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui. Combina aí aquela sua metralhadora com a escopeta, ué. Deixa eu ver. Não, isso não vai melhorar. Aumento do tamanho do seu pente de munição do seu e do seu parceiro. Eu vou botar isso aqui. Reforço de munição, beleza. Ó, aqui dá pra botar um negócio no lugar dela, mas não é uma... Não vai ficar dupla, tá ligado? Isso vai diminuir o dano, isso vai diminuir... É, não vai dar nada aqui. Beleza, o que eu tinha de fazer nela já tá feito. Circuitos, dá pra poder botar um negócio aqui, adicionar uma taxa de disparo, dano. Ó lá! Adicionar recarga. Adicionar taxa de disparo. Como uma shotgun, isso pode ajudar. Taxa de disparo mais recarga rápida. Beleza. Eu acho que ela tá no ponto, cara. Vamos ver como ficou essa escopeta. Mas é só ela? Uhum. Por que você não botou junto com a metralhadora? Porque não dava, não por hora, né? Devia ter simplesmente modificado a metralhadora pra botar... É, eu não sei se é possível, mas... Não, depois a gente vai vendo isso, que tipo, tá feita, as peças dela ainda existem. É que não tem muita parte ainda, né? É, mano, depois eu posso ir melhorando. Ó, esse aqui é o meu mordomo, é? É o seu. Não, esse é o meu. O seu não fala. É mesmo, cadê o meu? Como é que eu pego o meu mordomo de volta? Vai aparecer na tela quando ele estiver no workbench, mas demora uns 15 minutos. Ah, então quer dizer que ele não chegou ainda, né? É. Ah, vadio, deve estar por aí. Vamos lá então. Quero experimentar essa 12. Pera aí, deixa eu dar um tiro nessa gorducha. Ai! Ai, ai, ai! Sai daqui, diabo. Esse bicho tá muito chato. Tem pra cá, tem umas coisinhas. Mano, que é isso? Ô, louco! É, eu tenho que mirar bem na cabeça. E ter bala pra estourar os membros deles. Essa 12 vai ficar melhor com o tempo, eu acho. De botar novas modificações nela.
caro, você pode botar muita coisa, deve com certeza ser o que vai dar mais dano e tal. Cheguei. Vai ter um puzzle aqui. Enquanto você faz o puzzle, eu tenho que ficar te defendendo. Então, se você demorar, eu vou acabar morrendo. Né? Opa! Gostei da ideia. Vamos lá. Ah, véi. Bem que eu tenho essa arma de propulsão aqui. Zumbi. Diabo é aquilo, velho. Larga o reprodutor e... da parede. Já tá morto, já? Relaxa. É porque ele tava gritando. É, tava gritando, era a morte dele já. Chupa, otário. Dá pra... mexer no cabeça dele, tá ligado? Droga. Eu acho que o seu robô voltou, foi o meu, sei lá. Deixa eu ver aqui. É, foi o meu. O meu vem mais rápido porque eu tenho umas putas. Olá, velho, pegou um monte de coisa. Você também? Eu não sei se ele voltou mesmo, mas apareceu um monte de coisinha que eu peguei aqui. Eu pego ele aonde de volta? Quando você abre o workbench, aparece tipo Scavenger Bot, tá ligado? Se pá, ele voltou. O meu voltou. O meu voltou, entendeu? Não. Não? Não, senão você pega automaticamente, né? Sim. Então não voltou não, vadio. É, o seu demorou mais. Ah, vadio mesmo, velho. Puta que pariu. Ah, mas então. Okay. Tem que... Isso aqui é tipo um PS, tá ligado? Tem que girar os bagulhos. E tipo, juntar de cada lado e transformar em um só. O que faz isso aí rápido? LOL. Tá beleza, né? Esse aqui eu curti, velho. Agora... Foda é bicho infinito aqui. Mano. Assim não é, cara. Nossa, mano, esse aqui eu curti, velho. Não é assim, cara. Também não é assim. Deixa eu ver, eu tenho que juntar quais partes aqui, mano? A amarela com a outra amarela, é isso? Tem que combinar aí pra formar um bagulho só. Vai logo. Ah, acho que eu achei. Não é isso, cara. E não é só uma vez, você tá ainda no primeiro? É. Eu não tô entendendo isso aqui, velho. Tem um pinto, tá ligado? Mano, tem que ter algum negócio que mostre direitinho como é que vai combinar uma parte com a outra, velho. Deixa que eu faço isso. Não, cara, eu tenho que fazer o pessoal ver como é que faz, eu não tô entendendo isso. Mas enquanto eu faço, você consegue ver, tá ligado? Faz aí pra eu dar uma bisoiada. Mas você tem que sair, né? É, eu tô apertando bola aqui, bola não, B, não sai. Então, gira. Não quer sair, hein? Gira! Não, gira! Gira mais uma vez! Aí, agora vai! Tá errado, mas. Cara, não, não é assim. Não, gira mais. Não, gira uma vez. Volta como tava o da esquerda. Volta. Aí, agora o da direita gira mais uma vez. Agora vai. Não. Eu tô falando, cara. Calma, não, relaxa, eu já fiz isso aí. Vai, é que eu não tenho a visão igual a você, tá ligado? Isso que eu foda. Calma. Giro da direita, ó, não mexe da esquerda. Giro da direita, mais uma vez. Aí, vai. Ah. É, calma. Bom que não tá vindo mais inimigo, tá ligado? Eu te ajudo aqui. Calma, peraí. Pelo amor de Deus. É, pode ir.
Eu sabia, cara. Caralho. Depois do primeiro ali, eu tava entendendo, cara, o que que tinha que juntar ali. Tá, giro da esquerda. É, agora você entendeu, né? Então, beleza. Não, calma. Agora captei, mano. É mais bizarra, velho. Parece um Tetris isso aí. É o que mais vem na mente. Agora vai de boas, cara. Ah, isso aqui, esse puzzle eu gostei. E agora vem um bicho do capeta que inferniza a gente o jogo inteiro. Vou ficar rodando ele um pouquinho pra ele ficar tonto. Será que é assim? É bom que ele tenha ficado tonto, aí nós matamos ele mais fácil. Ele não morre. Ah, tá. Ele literalmente é imortal. Vou pegar esse negócio pra atacar no peito dele.